Olá, seja bem-vindo ao canal Escuta Tudo e no vídeo de hoje nós vamos ver os 21 maiores micos em casamentos. Você, Moacir, aceita Luana como sua esposa? Sim. Você, Luana, aceita Moacir como seu esposo? Vou perguntar de novo. Você, Luana, aceita Moacir como seu esposo? Não. Quê? Como assim não? Não. Tá muito preparado. Mas eu não estou preparada para casar. Esse não é o momento. Eu estou acostumada com a minha vida sozinha. Eu não estou pronta para a vida só. Mas é muito difícil. Não. Careful, guys, watch your step. Big round of applause for ladies and gentlemen. Let's bring it out. Careful with that kick. Whoa! Come on, bring it out. Careful with that kick. Whoa! Somebody's got to put that up on YouTube. Hey, excuse me, put baby in here. No. Oh shoot. Are you ever gonna come? Okay. You got him? Oh my. No. Ourselves with God. God's love. So, one advice. To live together in the covenant of marriage under God, loving her as Jesus loves us in spirit and in truth. If this is true, respond, I will. Acredito na força do amor. Pelo sacramento do matrimônio. Luiz, essa aliança é sinal que eu amo você. E lhe serei fiel. Que Deus me ajude.
Eita, serviço. Volta. Olhando pra ele. Volta. Just in gathering before we die. It's a sign of my love and fidelity. The sign of. Agora um mico das pessoas que trabalham no casamento. Esse garçom simplesmente perdeu o equilíbrio e caiu na piscina, mas ele conseguiu salvar o bolo. Se liga só. Se liga nesse padrinho que do nada resolveu cair de cima do púlpito. Não sei se ele estava dormindo ou se estava de ressaca. Veja. Este vídeo é um aprendizado, e o que podemos aprender é que nunca tente dançar exageradamente em um casamento. Vejam e entendam. Ser motivado por minha esposa para ter te conservar-te de hoje em diante na felicidade da vida, na riqueza da pobreza, enferma com saúde, para amar-te e querer-te até que a morte nos separe. Eu, Thalita, receba de dieta. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal e de ativar o sininho. Deixe também o seu like e o seu comentário. Isso vai nos ajudar bastante. Tchau!